É a maior Feira Nacional de Educação e Formação. De 14 a 17 de março, realiza-se em Lisboa a 5ª edição da Futuralia. O evento é dirigido sobretudo a jovens, pretendendo ser uma plataforma de divulgação de oferta educativa. Epá, é espetacular. Várias escolas, várias ofertas. É uma espécie de ajuda para sabermos o que é que nós queremos para o nosso futuro. Para descobrir mais sobre as oportunidades que me dão depois do 9º ano e poder saber melhor o que quero seguir. Gostava de ver como é que os cursos funcionam e o que podia escolher no futuro. Há muita variedade de cursos e penso que isto nos informa muito bem relativamente aos cursos que podemos seguir. Ao todo estão representadas na Futuralia 380 entidades, entre instituições de ensino superior, escolas secundárias, profissionais, entre outras. Basicamente estamos a representar a Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, através da Universidade Nova de Lisboa. Nós estamos aqui para tentar angariar novos alunos, quer sejam eles de licenciatura, mestrado e doutoramento. Como é que tem estado a correr essa angariação? Temos tido bastantes contactos, sobretudo de alunos interessados em licenciaturas, de jovens que ainda estão no secundário e que pretendem saber um pouco o que é que temos para oferecer, quais as condições. Pronto, temos tido bastante gente a procurar-nos. Para o ALV, a Agência Nacional para o ALV, como é conhecida, é uma agência que gere vários programas ou iniciativas que são financiadas pela Comissão Europeia no âmbito da educação e da formação, ou seja, tem programas concretos que promovem ações de cooperação europeia, portanto transnacional, e promove também atividades de mobilidade que permitem, seja a estudantes do ensino básico, secundário ou superior, seja a docentes, seja a formadores, seja a uma série de intervenientes na área da educação e da formação, a possibilidade de terem uma experiência de mobilidade fora do seu país de origem, portanto fora de Portugal. Nós este ano apresentamos um modelo diferente, ou seja, tendencialmente o nosso target por excelência são os alunos do 9º ano, do 9º ao 12º. O modelo deste ano apresenta ofertas também para recém-licenciados e para ativos, posta no reforço das competências e qualificações. Adaptada à conjuntura atual, a Futuralia complementa a oferta educativa com algumas portas para entrada no mercado de trabalho. Se bem que a Futuralia não é uma feira de emprego, pretende ter aqui algumas ofertas, de algum modo muito especializadas, contando com a presença de entidades de desenvolvimento de recursos humanos e de entidades de recrutamento. Nós somos uma empresa de recursos humanos, portanto trabalhamos em várias unidades desde a área da saúde, construção civil, área de hotelaria, contact center, área da logística, portanto temos essas áreas todas e então recrutamos a pessoas mesmo para essas áreas. No sentido também de promover a empresa e de recolher candidaturas, claro, também, para darmos a possibilidade de jovens e não só de arranjarem o seu próximo emprego. Estou a gostar, estamos a sortear algumas bolsas de estudo a 50% e as pessoas estão interessadas, preenchem os formulários, estão a gostar. Com programação paralela e muita animação durante os 4 dias de feira, este ano a Futuralia conta também com o FESTU, Festival Nacional do Estudante, nas noites de 16 e 17 de março. Com 53 mil visitantes em 2011, a organização espera que este ano a Futuralia tenha um aumento de 20% nas visitas.